se ouvir? Pode virar. Dá aula. Olha, gente. Que linda. Olha lá, ela fica. Ela é rachadinha. Aham. Tia Alzira, boa tarde. Boa tarde. Benção, tia. Deus te abençoe. Bem, a senhora? Graças a Deus. Tudo bem. Tia Alzira, dizem que aqui em Vargem Bonita a senhora faz uma broa de fubá alcada que não tem pra ninguém. Faz. É mesmo? É. Gente. Olha, em primeiro lugar, antes de nós entrarmos, muito obrigado, tá? A senhora fazer esse presente aqui ao canal do Chico Abelha e também no canal Fogão de Minas. Obrigado por essa linda recepção, tá? Obrigada a você. Vamos lá conhecer? É. Dá licença, tá? Toda, pode. Nossa, tia Alzira, qual que é o nome dessa rosa aqui, ó? É rosa não, né? Como é que é o nome? Rosa do deserto. Nossa, que linda! E essa daqui, tia Alzira? Também. Só a cor, né? Olha! Que lindas! A cor é diferente. Essa isso. Aqui é rosa. Cor de rosa, né? Vamos conhecer aqui. Oi, Fatinha. Boa tarde. Boa tarde. Tudo bem? Obrigada. Seja bem-vinda à família Chico Abelha, tá? Obrigada. E o canal Fogão de Minas. Vamos ver o que está acontecendo aqui. Agora a receita, a broa de ocada, né? Ah, tá. Gente, eu vou passar para vocês passo a passo a receita. Aqui a senhora colocou o que aqui dentro, tia? É, o fubá de canjica. Sim. E a farinha de trigo, né? E aqui dentro? Aí é o leite e a água e o óleo, o açúcar. Ah, ok. A senhora mostra pra nós, a senhora mediu no copo, né? No copo. Só tem como a senhora mostrar, fazendo favor? O copo? Tem. Vamos lá. Aqui, vamos mostrar aqui. Aí a senhora colocou quanto de fubá? Um de fubá, um de farinha. Ah, sim. E um de água, um de leite e meio de óleo. Sim. E meio de açúcar. Então tá aí, gente, a receita eu vou deixar aí na descrição do vídeo pra vocês. Mais alguma coisa? Vai fermentar? Faz o angu, não. Ah, tá, agora fazer a preparação, né? É, agora faz o angu dela, né? Olha, e que depois, legal. Depois, massa com ovo só. Não põe, não põe nada, não põe... Olha! Nem pó royal. É só o ovo. E mesmo assim ela cresce, cresce? Cresce. Né? Nossa, vamos lá, então vê? Eita, gente! Você aprendeu com quem, tia Alzira? É com a minha mãe. Nossa, mãe... levantou fervura, né, Vilma? É. A mãe que fazia essa broa. E agora tem que mexer? É, agora é até cozinhar, né? Cozinhou, pode. Espera esfriar um pouquinho e põe o ovo, né? Mas tem que deixar cozinhar bem, tia Alzira? É uns... Como se estivesse fazendo um angu? É, o angu. Faz o angu. Mas não precisa cozinhar demais, não. Né? Uhum. Dá uma cozidinha só para o fubá e a farinha, né? Então a senhora aprendeu com quem mesmo? Com a minha mãe. Ela fazia. Ela fazia a forno de lenha, né? Uhum. Na roça. Ela fazia, assim, pão de queijo, mas era uma delícia pão de queijo dela. Então, os pão de queijo antigamente, da época da mãe da senhora, tem diferença dos pão de queijo de hoje, né? Mas o polvilho também, né? Ah, o polvilho da roça é... Artesanal. Isso. Então essa é a diferença, ué. Ah, essa diferença é essa. Isso. Porque os pão... E o ovo também é aquele ovo caipira, que é um ovo que não é industrializado, né? Não. Mais saudável, né, mas, tia? É. É isso. Nossa, mas a massa chega rapidinho, né, viu? É, rapidinho. Mas do jeito que tá aí, tem que continuar socando? Como que é? Não, agora ela agora é só esfriar, né? Cozinhou. Nossa, rápido assim? É, agora esfria e põe o ovo. Mas a mãe da senhora fazia por causa de quê? Porque era mais em conta do que comprar pão, porque a senhora morava longe da cidade? Morava na roça, é longe. Ah. Não tinha como brincar, né, todo dia. Ah, e carro não tinha.
Não, é Era cavalo, burro. cavalo. Tinha que se virar lá, É, né? oi. Aí já fazia pão de queijo, fazia broa, fazia. Nós éramos meninos, né? Sim. Eu gostava de daqueles biscoitão, ela fazia uns Eu biscoitão. lembro que esse Você biscoitão lembra? mineiro, é, uai, eu sou dos É. anos 80, né? E eu lembro que esse biscoitão grandão. E ela, vai, nós fazia, falava pra ela, faz biscoito grandão, aí nós cortava ele no meio e enchia de café. Mas aí saía coisando café pra casa fora, ela falava, você já é sujar minha casa tudo de café com esses biscoitos. Mas é uma criação bem gostosa, antiga, né? Isso, nossa, É. hoje tá. É. Então vamos lá, gente. Vilma, o que que tá acontecendo aí agora? É, agora é só esfriar. É, agora não vai desligar, né? Isso. Agora Vou vamos pôr trazer para para esfriar. cá. É. Gente, a tia Alzira, aqui ela já deixou uma massa pronta, né, tia Alzira? É. Aqui é a massa pronta. Já Aí tem uma massa é pronta só, ali. agora é só. Nós vai colocar para cá. Isso. Nossa, tá com cheiro bom, hein? É com um cheirinho gostoso, né? Isso. Nossa. Vamos lá. A Fatinha é parente da senhora, né? É, sobrinha. Sobrinha. Gente, a tia Alzira é irmã do Zé Isá, tá? E aqui todo mundo é parente da família do Zé Isá, né? E a senhora, tia Alzira, ela começou a trabalhar com a senhora já tem quanto tempo? Tem quantos anos, Fátima? Uns 6 anos já. Nossa, parabéns, Fatinha. É porque o Isaac é que ajudava, né? Mas é depois eles mexem com o serviço deles pra lá agora e. Isso. Eu já vou perguntar antes que alguém escreva nos comentários do vídeo. Essas receitas, todas que a senhora faz aqui, a gente vai enumerar uma delas daqui a pouco. Todas elas, a senhora entrega em todo o Brasil? É. Agora coloca o que aqui? Ovo. Nossa, tia Alzira, isso aí é o quê? A torta, né? Mais rápido desse É, tá jeito? quase assado. Gente, deixa eu mostrar aqui rapidinho, rapidinho pro Ah, pessoal. pode? Olha lá. Gente do céu! Meu Deus, que rápido! Demorou o quê? Deu 10 minutos? É, por aí, né? Eu não marquei, não, mas vai ser isso, né? Isso. Agora é só dar o ponto aqui, mas a Agora é só fatinha. esperar dar uma esfriadinha, né? Ah, tá. Aí nós pode pôr o ovo e amassar. Ah, sim. Mas vamos mostrar. Tem uma ponta aqui, né? Tem um, Vamos mostrar pro pessoal. pode Dá licença, mostrar. tia. Olha que massa bonita, gente, que fica. E essa broa aqui é aquela broa que ela fica parecendo que tem queijo no meio, né, tia Alzira? É. Aquela, ela fica oca, ela racha em cima, né? Isso. É, Aí ela você abre ela e parece que tem queijo no meio, né? é. Mas se quiser pôr queijo, pode? Ah, deve poder, né? Eu não ponho, não. Mas se pôr queijo, ela fica Ela fica mais maçuda. isso. Ela não fica ocada. Ah, que Porque o legal. queijo, ela fica mais. Dá a massa mais É diferente, né? Ela não fica tão ocada, não. Fica de miolo, sabe? Aí ela dá Ah, um miolo, que isso. Aí não é bom, né? ela fica mais com a casca. Tem gente que gosta dela com miolo. Aí eu prefiro dela alocada, é mais Ah, é, gostosa. é. Mas você tá comendo queijo no meio dela, né? Mas a senhora por cima assim coloca algum fubá, polvilha pro fubá por cima? Não, coloca é para enrolar. É Olha! porque enrola na cuinha, né? Sim. No cortezinho, então você tem que passar a farinha ou o fubá de canjica, né? Aí para poder ela não agarrar, né? Nossa! Aí ela não garra no cortezinho. Isso. Vamos lá. Quantas receitas a senhora faz aqui por dia? Ah, tem dia que faz mais, né, Patinho? Tem dia que faz uns 6, 7, 8 qualidades de trem, mas. Gente, ela mais a Fatinha fazem de 7 a 6 a 7 receitas por dia.
De domingo a domingo, Fatinha? Domingo? Não tem folga? Então vamos lá. A tia Alzira, qual a idade da senhora? 79. 79 anos. E mexe com padaria, confeitaria, né? Deve ter uns 15 anos. 15 anos? Eu mesmo. Gente do céu. E vende para toda a Vargem Bonita? Vende. A senhora falou para mim que tem gente de São Paulo que também pede, né? Pede também. Nós já daquela rosquinha sequinha, mandou 8 quilos. Nossa! Pra empacotou, sabe? Uhum. E foi pelo correio, mandou pelo correio. Porque veio os turistas e comeu. Aí apaixonou, né? É. Não é que gostou, né? Apaixonou. É. E aí pediu pra mandar pra ele, sabe? Uhum. Aí mandou. Então eu vou falar uma coisa pra você aqui, pra senhora. Tia Alzira, Fatinha, vocês duas se preparem, viu? Gente, vou deixar o número do telefone na descrição do vídeo, que é da Fatinha. Posso, né? Vai estar na descrição do vídeo e se prepara, tá? Vai vir muita coisa aí, muito pedido. Mas vai ter que contratar a gente, né, tia Alzira? Tem. Não dá conta, né? Dá conta, não, aí. Gente, já tá esperando esfriar aqui, ó. Porque se jogar o ovo aí agora, ele cozinha. Cozinha, né? Tem que esperar dar uma esfriadinha, né? Mas quantos ovos mais ou menos a senhora acha que vai aí, tia Alzira? Ela amassa só com ovo, a hora que dá o ponto. Uhum. É mais nessa medida aqui que vai ser mais ou menos. Gente, aquilo lá é uma torta que a senhora estava assando? A torta. Vamos lá mostrar rapidinho de novo pro povo, por favor. É, tá. Olha, boa, gente, Fatinha. Do céu. Tá boa, né? Os pão de queijo já tá ali perto da Fatinha, gente. É, agora já pode pôr o pão, né? Quer ver? Olha. Ó. Gente do céu. Que lindo. Deixa eu tirar aqui. Nossa. Mas que torta bonita é essa, gente? Meu Deus do céu. Tá bom, né? Que torta linda é essa? Agora vai os pão de queijo, né? Agora os pão de queijo. Agora, essa massa de pão de queijo que vocês fizeram aqui, Fatinha, parabéns, viu? Gente do céu. Olha que massa, gente. Coisa mais linda. É um prazer mostrar essas receitas canastra e outra, né? Receita do tempo da sua avó, né? É. Vamos lá. Receita. A massa. Hã? Receita antiga. Isso. Agora eu acho que já pode ter pôr ovo aqui pra nós. É agora que nós vamos ver aqui como é que tá os treinos, hein? E agora eu cheio a porta. Isso. Já não dá pra cozinhar o ovo mais, não. Deixa eu pegar aqui. Mas a mãe da senhora, tia Alzira, fazia outras receitas sem ser essa? Fazia. É? Fazia também. Ah, que legal. Ela gostava de... Uhum. Gostava de mexer com fritanga. Ah, sim. Assim, pão de queijo, broa, biscoitinho. Gente, já foi 3 ovos. 3 ovos já foi, né, tiazinha? É, ela massa só com ovo, né? É, ué. Você quer que eu leve pra lá? Pra é. Vamos lá. É, fica mais perto, né? Pra não dar. Isso. Nós já vai colocando. Aí, gente, ó, 4 ovos. Vou mexer, Fatinha. Fatinha sempre aqui, dando aquela auxiliada profissional. Aí você tem que deixar ela mais ou menos assim, ô tia Alzira? É, bem cremosa? É, bem cremosa. Nossa, então vai bastante ovo aí. Vai, ela amassa só com ovo. Nossa. Se pôr leite, ela murcha. Uai. Ela não fica assim, muito armadinha, sabe? E engraçado, né, gente? E foi uma receita assim, mais ou menos assim, de preparação na panela ali, de menos de 5 minutos? É.
E você acredita que na minha cabeça eu achava que tinha que cozinhar ela ali no fogão ali, até soltar da panela? Gente, como mineiro tem seus Seis dotes. ovos já, Olha lá, né? gente. Obrigado, tia Alzira. 6 ovos. É. Já foi 6 ovos lá dentro. Essa massa aqui, gente, ela tem que ficar mais ou menos assim. Obrigado, tia Alzira, por mostrar, tá? Desse jeito, ó. Olha como é que tá a espessura dessa massa ainda, ó. Já foi 6 ovos, ela já quebrou mais 2 ali. Mas aí a mãe da senhora fazia o quê? Pão de queijo. Pão de queijo, biscoito, ela fazia muito, é. Broa. Ela gostava de fazer bolo de fubá, sabe, na fogão de lenha, na com brasa. Você lembra disso? Não Eu lembra, né? lembro daquele forno de lenha, né? Que é meio arredondado, né? Tinha aquele também. Mas ela, porque nós íamos para a escola de manhã, e era longe a escola, né? Aí ela assava na caçarola, nós, de ferro. E punha a brasa por cima. Nossa, que interessante! E ficava uma delícia. Nunca vi pessoas Não! fazer de receita desse jeito. Ah, era. É, porque aí ela pegava a brasa e punha por cima e ia dormir. E no outro dia o bolo estava assadinho. Porque ficava o calor de baixo e a E brasa por deixava a cima. noite inteira? Noite E não inteira lá. queimava, não? Queimava não, Olha porque que era bom, só menino. brasa, né? Ninguém acordava de madrugada para lá tirar uma fatia, não? Não. Mais Então, dois. 8 ovos, O, né? é, oi. E a massa tem que ficar nessa Ah, espessura aqui, é, gente. desse mais ou menos assim, né? Eu acho que pode Ainda pôr. bem que nós temos a fatinha aqui mais nova, cheia de força, para poder mexer, né, tia? Gente, a fatia também, ela tira leite, né, fatinha? Tira leite. A Fátima tem Agora uma já casa lá para aqui alugar, já né? tem. Depois a gente vai gravar uma casa antiga, muito interessante. Tem muita Agora história. pode pôr. Tem bastante. Quantos? 10, né? 10! Eita, tia Alzira, hein? Lá não joga para perder, hein, tia Alzira? Gente, a tia Alzira também é parente da vovó Maria, né? Eu sou prima. Prima da vovó Maria, gente. Essas que você vê no canal do Chico Abelha e no Fogão de Minas, a vovó Maria aqui da Canastra. Tia Alzira é prima. Olha como é que a massa já tá mudando de cor. É, já. Agora, se quiser pôr a mão, pode, Fatinho. Gente, a tia Alzira jogou uma pitada de sal e mais 2 ovos. Então foi quantos ovos? 12, né? 12 ovos. É porque tinha posto 10. Tia Alzira, por que da pitadinha de sal? É porque ela aparece, aí aparece o doce. Toda coisa doce a gente põe um pouquinho. Ah, agora ela tá ficando Tá, cremosa. agora tá. Olha, tá ficando parecida com essa. É. Você acha que vai mais ovo aí, tia Alzira? Eu vou agora esperar ela mexer para nós ver, né? Então, 12, 13, 14, 14. 15 ovos, É. gente. Porque é o ovo que traz, que dá o ponto, né, tia Alzira? É, não pode pôr outra coisa. Senão ela não. Eu acho que agora vai dar o pé. Agora vai dar, viu? É, vai. Que linda essa massa. É, ficou, é fica bonita, né? Só sabe fazer brevidade, tia Alzira? Ah, eu já fiz, mas é agora. É que ele tem que bater demais, né? É, né? Isso. É pra, porque senão fica um cheiro de E ovo, né? requeijão? Requeijão já sei. É? É. Sabe fazer requeijão, Vilma? Não, né? Requeijão, ela tem que talhar o leite, né? Coalhado. Não, não sei fazer não, É, tia. não. Não, sei não. Só enrolar e pôr É, passar. você quer misturar lá, passar tudo pra lá agora? Pode, Nossa, vai dar ou pra biscoito. cá, Vai dar bruinha demais, hein, gente? né? Espia. Olha. É. É. Como que é o ponto, tia? Ó, agora tá no ponto, né, ó?
Ela tem que estar como a massa? É massa massa de pão de queijo quase, né? É, ó. Porque aqui enrola com a mão também, né? Mas essa nós faz na colher. Nossa, que legal. Agora mesmo vai mostrar, né? Como é que vai fazer. Gente, daqui a pouco nós vamos mostrar para você. Já vai fazer isso Já agora? vai fazer Ah, que agora. legal. Agora pode. Eu vou pôr o fubá ali para nós enrolar. Vamos lá. Enquanto a Vilma vai desenrolando ali. É, deixa eu pôr Mas e o aqui. Zé Isá, vem de vez em quando aqui, tia? Passa aqui de vez em quando. É? É, ele vai para Piuí, né? E vem, passa aqui, pega o ônibus. Olha os queijos aqui, gente. Nossa! Só queijo bom usado aqui na produção, hein? Aí ele passa aqui de vez em quando? Passa aqui de vez em quando. Mas tá difícil achar esse Zé Isá aqui, Ele hein? para não, né? Nossa, Deus, Ele tem uai. papinho aí, será? Ah, nem eu sei, tia. Ah, nem capaz nem as meninas não sabem. Hã? Capaz nem as meninas dele lá não sabem. É, de vez em quando ele tá na Maria, né? É, Ele tá. vai lá na Bel, na Vai, Bexolina, né? é. Então vamos buscar um. E ele demora mais ou menos quanto tempo pra assar? Não, ela não demora muito, Não. não. Não, ela Uns 10 minutinhos? não é mais, um pouquinho. Rapaz, são uns 15, né, Fatinha? 15 a 20 minutos. Ah, sim. Agora vai mostrar pra vocês aqui, gente, olha. Vou pegar o. Eu ajudo a Fatinha. Olha, gente do céu. Vê? Ô Fatinho, mas tem alguma diferença do fubá? Porque você pode ter certeza que alguém vai perguntar, mas para qual tipo de fubá que pode usar? Essa aqui tem que ser o de canjica, né? Lá de canjica, o que tá certo, não. Agora o trigo pode ser qualquer um, né? Pode. Aqui você colocou um pouquinho Fubá. de trigo aqui nessa É, vasilhinha. é. Ela não grudar, né? Ela gruda. É. Olha o jeito que ela faz, gente. Dê uma olhada. Olha. Trabalhar assim do modo antigo traz aquela sensação de saudade ou de carinho que você teve dos vôos, dos avós, né? É verdade. Nossa, legal. Olha lá, gente, o pão de queijo saindo. Rapidinho, viu? Dá uma olhada aqui. Nossa! Gente do céu! Que lindo! Então daqui a pouco sai, né, tia Alzira? Daqui a pouco sai. É, mais uns minutinhos. Gente, aqui tem duas receitas daquelas que vocês viram. Aí deve dar mais ou menos o quê? Uns 150 a 200 broinha, ó, cara. Será que dá? Hein, tia Alzira? Capaz dá uns 150, dá, né? É, né? Ah, dá, né? É muita broa. Gente, daqui a pouco eu vou mostrar para vocês tudo pronto, tá? Assado. Você vê que coisa linda que é essa receita antiga da tia Alzira aqui, tá? Juntamente com a Fatinha. Então, até daqui a pouco. Nossa, tia Alzira, que lindos! Eu acho que ela tá quase boa, não tá? Será que não tá bom, não? Gente do céu, que broa linda! Meu Deus, tia Alzira! Eu acho que pode tirar, né? Dá, uai! Ó. Olha, gente! Que lindas! Então, tia Alzira, elas crescem. Se fazer isso em forno de fogão normal, elas não crescem desse jeito, né? Porque elas precisam de ventilação, né? Eu acho que ela não cresce Eu muito, também não, não. né? E isso? Qualquer forno tem que ter a caloria mais, Isso. né? Só já vai tirar tudo, né? Essa aqui eu acho que é de cima, pode chamar um Mão pouco. tiquinho, né? É. Olha, gente, ó.
Já vou experimentar para vocês, pra gente finalizar esse vídeo, que tá bonito. Esse que faz anos que eu não como essa broa, viu, tia? Faz, é? Nossa, faz anos, uai. Ó. Ah lá, ela fica, ela meio rachadinha, né? Aham. Uhum. Olha, espera esfriar um tiquinho, né? E daqui a pouco eu já volto com vocês. Tia Alzira, muito obrigado, tá? Por essa oportunidade de estar gravando a senhora novamente aqui, tá? Eu que agradeço. Obrigado, Fátima, tudo também, tá? Obrigada, isso. Gente, eu tô aqui, vou mostrar pra vocês a rosquinha, já até comi um pedaço aqui, da broinha, né? É. Ela tá macia, ela tá um pouco morna ainda, mas ela é ocada, gente, ó. Muito macia, muito boa. Vocês devem fazer em casa, porque eu vou levar também, hein? Agora lá pra roça. Obrigado pela oportunidade, tá bom? Desejo a vocês duas um ótimo trabalho. Obrigado a você. Tchau, gente. Um abraço para vocês.